Amigos do esporte, estamos de volta ao Complexo Esportivo Deportivo Viane. A expectativa de chuva daqui a pouquinho. Uma ventania muito grande aqui em Cancún. Vamos para o segundo tempo. O árbitro Rudy Ângelo apita. Começa a etapa complementar de 1 para o Deportivo Cancún. Aqui do México, gol marcado pelo Chava aos 34 minutos. 0 para o time brasileiro do Domingão de Jundiaí. Vagão. Time brasileiro jogando de grená e branco. Time da casa todo de vermelho. Aí usou. Bom esse jogador. Bastante útil para o meio campo. Grandu. Edu de cabeça joga a bola para fora. Apenas uma curiosidade, Edmar. Certa vez o Internacional, muitos anos atrás, estreou um fardamento todinho vermelho, todo. Ele nunca tinha usado um fardamento assim. Num Grenal. Levou 4-0 do Grêmio, nunca mais usou um fardamento. Deu azar o fardamento do Colorado. Graças ao Rogério Ceni, ontem o Inter não ganhou do São Paulo. Adilson. Está em campo com a número 4. Adilson Moleiro Pedroso. Você sabe quem era o goleiro do Inter da época? Tafarel. Tafarel, Cláudio Tafarel. Tinha uma dupla de zaga muito boa no Inter. Norton e Gamarra. Argel e Gamarra. Gostava do Norton. O Norton já era um jogador mais esguio, mais alto. Muito e o Gamarra bom. Mais baixinho. Mas de uma Sim. impulsão extraordinária. Perfeito. Inter de Paulo Roberto Falcão de Batista. Da maravilha. Valdomiro, Lula. Valdomiro. Fui no CT do Valdomiro conhecer. Vem pro ataque o Deportivo Cancún. A batida do Juanito pro gol. Uma sobra, Meli, girou, bateu. Pimba! Gol do Deportivo Cancún, Meli. 2 minutos, segundo tempo. Dois a zero pro Deportivo Cancún. Obrigado, amigo. Papel voou tudo por aqui. Que ventania. 2 a 0 Deportivo Cancún, Meli. Deixaram ele livre na área, né, Caiber? Girou e venceu o goleiro Paulo. É, e uma colocação de justiça dentro do marcador, né? Porque, afinal de contas, fez um volume de jogo extraordinário no primeiro tempo o Deportivo Cancún. Poderia ter feito mais gols. Esses 2 a 0 já poderiam estar no primeiro tempo. Não é justiça, não. O 2-0 fica adaptado à circunstância e, olha, até poderia ser mais, porque as oportunidades o Deportivo Cancún teve para isso. Vagão. Ganha a jogada para o time brasileiro. Põe na ponta para o apoio do Adilson. Bola atrás com o Jander. Levantou para o Magão. Para o Vagão. Ele girou atrás com o Daniel. Bateu para o gol, bateu em cima do René. Passe errado agora, jogando na defesa o Carli. Tentando o Juanito. 3 minutos e meio, segundo tempo. 2 a 0 Deportivo Cancún. Quer dizer, toda a orientação que foi dada pro Domingão no intervalo vai por água abaixo com esse gol no começo da etapa complementar. E a gente imagina, por exemplo, assim, a decepção, né? O treinador no vestiário, 15 minutos... Vai lá, Edmar, depois eu falo. Primeiro Deportivo Cancún pro ataque Grandu. Devolveu pro Kiki. Linha de fundo, ele entrou na área. Fintou o Duzão. A jogada é boa. Levantamento no segundo pau pro Rafa. Duda mata no peito e joga a bola pra fora. E o mexicano quer mais, Rafa. Consegue levar a jogada pela linha de fundo, evitou a saída, consegue o cruzamento, a bola bate em cima do Jonas. Fica imaginando, né? Quase todas as vezes os brasileiros levam vantagem sobre os mexicanos. Eles querem devolver tudo agora. Fala, ah, é? Vamos pegar um pra Cristo. Tá pegando o Domingão. E uma coisa importante.
Acredito que até a vontade do Deportivo de fazer mais gols está ligada ao fato de que a chave A, B e C da categoria Silver vai decidir uma para o segundo melhor colocado das três chaves. Então, um segundo dentre as três chaves. E é lógico que se houver empate entre duas equipes para definir uma, o saldo de gol é o critério. Vagão. Lançamento era para o Jander no meio do caminho, corta Ayuso. Rumanito. Escapa da falta, traz por dentro, faz o passe para Torres, enfia na frente para o Thiaba. Autor do primeiro gol, Thiaba levanta, Grandu. Ele ajeitou, entrou na área. Adilson. A bola chega na metade do campo para o Pavão. Arremesso lateral. Esse Grandu é uma figura fantástica, né? Porque ele está jogando aqui agora, esses dias lá na cancha 2. Ele era o organizador da torcida, né, de um dos times, e agora está aí dentro do campo dando seu recado. Daniel atrás, trocando bola do Mingão. Edu para Jander. Pavão, a bola escapou dele, René. Sai jogando para o Deportivo Cancún e tome lançamento para o Rafa, ele tem condição. O goleiro ficou no meio do caminho, o Rafa entrou na área, bateu, Paulo! Defende o goleiro e na sequência manda a bola para fora do Zão. O goleiro já começa a ser herói aí do Domingão. Sem dúvida. Escanteio para o Deportivo Cancún. Vence 2-0, 6,5. Segundo tempo, levantamento no segundo pau. Rubanito. Foi falta. Falta cometida pelo Duda. Aliás, quem fez a falta agora foi o Vagão, número 7. Barreira formada por 5 jogadores. A notícia boa é que a chuva foi embora, né? Tá indo ali, ó, Edmar. Aquele pretume no céu ali já passou, olha, por nós. Estamos com terremotos aqui no México. Vai pra cobrança de falta, mandou longe do gol, Thiaba. A outra notícia é ruim, é que essa aí é a primeira que veio. Deu total de 8. Foi embora a primeira chuva, escapamos da primeira. Deu alguns pinguinhos, ventou bastante. E olha, dá pra ver nitidamente a chuva indo embora. É um ditado que diz assim, ó, nada tá tão ruim que não possa ficar pior. Rogério Donato disse, não, ufa. E vai uma atrás da outra assim, Edmar. Tamo empurrando com os olhos a chuva embora. Rolito. Os olhos com pensamento positivo. Sim, né? Com certeza. Deportivo Cancún com Juanito. Foi falta de ataque. Acabou sendo derrubado o Adilson. Afia TV na Copa Caribe, uma goleada de emoções na sua net. Continue participando conosco no chat. Mande sua mensagem que eu registro. Alô, torcedor do Domingão. Bola na fogueira pro Vagão. Aí o Torres acaba tomando. Boa bola, Rafa. De frente pro gol, pé na direita. Perde o gol, Deportivo Cancún. Chute forte do Rafa por cima do gol. Vem mais o time da casa. Kike. Rubanito. Levantou para a boca do gol para o Meli. Está impedido. Tava na banheira o jogador mexicano. Alteração. Está saindo o número 18, Carli. Bola no meio, desvio de cabeça do Daniel. Acabou falhando o Ayuso. Aperta o Jander. Xoto sai jogando para a defesa do Deportivo Cancún até René. Quase 10 minutos do segundo tempo. 2-0 para o time da casa. Thiaba. E Meli.
Daniel. Levou a melhor o René. E os dois se estranham. Ayuso. Tentava o lançamento Jonas com o peito pro desarme. Duda entrega no meio. A bola pro Cláudio. Na direita, Jonas. Vem o representante de Jundiaí. Tenta um golzinho para voltar pro jogo. Pavão com Cláudio. Um biquinho à frente com o Daniel. Pavão bateu cruzado pro gol, bateu fraquinho. Facilitou o trabalho do goleiro Choto. Só não pode tomar o terceiro, Kaiber. Nesse caso fica difícil. É, o jogo já estava super difícil quando estava 0-0. Com 2-0, muito mais. Com 3-0, aí é goleada já, né? Rumanito! Falta e cartão para o Edu. O jogador não precisa ter a intenção de fazer a falta para cometer a falta. Se ele tranca a passagem do adversário sem o propósito de fazer aquela obstrução, ele vai ser penalizado igual. Nós falávamos antes, Edmar, a respeito do intervalo de jogo, quando o treinador no vestiário monta toda uma estratégia, uma estrutura de jogo para a segunda etapa, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. Aí tu, um minuto, leva o gol no segundo tempo e liquida praticamente com o jogo. É difícil, né? Falta para o time da casa. Melik já tem um gol no jogo, se preparando para a cobrança. O spray foi colocado, ele abandona a cobrança para deixar para o Rafa. O patrão da bola, Rafa. Cantão esquerdo aberto, Rafa. É jogada ensaiada, de lado para o Meli, na área. Levantamento no segundo pau, de cabeça tirou o Daniel. Ajeitou na caixa, o Edu descarrega para o campo de ataque. Toque de cabeça do número 21 que entrou agora no jogo, o Mora. Tá aí no detalhe, o Mora para Rafa. Cabe o tiro, perna direita, Paulo! Olha, eu queria uma esquerda desse no meu time. E você vê como ele bate na bola. Ele tem o jeito de bater na bola. Ele tem um dos fundamentos no futebol que o jogador precisa ter. A maneira de tu chutar. E ele tem. Cartão amarelo para Ilso. Usou a mão na bola. O Rudi Ângela marcou amarelinho para ele. 12 minutos e meio. Este é o terceiro jogo de um total de 10 hoje. Já tivemos a vitória épica do Real Matismo sobre o Santos por 2-1 e o Tradição ganhando do Barueri por 2-0. Edu na defesa, o Rafa aperta. Lateral para o time mexicano. Rafa para a cobrança. Tá caído o Edu. Coloquei no Face que hoje nós teríamos 10 jogos aqui para trabalhar. O pessoal pediu que eu repetisse mesmo, senão eu tinha me enganado com a quantidade de jogos. Não, não é 10 mesmo. Minha namorada colocou assim, nossa! Lateral para o time mexicano, 2-0, vai ganhando. Torres. Joga muito também esse Juanito, número 13. Está em todas as partes do campo. Quique. Juanito, de frente pro gol, cabe o tiro. Ameaçou. Um biquinho na ponta. Grandu. Torres. Preparou, levantou, toque de cabeça para fora. Já viu o impedimento do Meli. Estava perdendo outro gol. Participe conosco no chat afia.com.br. Nossa página no Facebook. afia.br. Afia BR, a página no Facebook, Afia BR. Jander, levanta para o ataque, Mora corta, cai com Kike. Belo drible, ficou Daniel. Juanito, Rafa. Tem condição, na segunda trave, pede Tchava. Rafa levantou para o Tchava, perdeu a chance de fazer o terceiro. Coloca para fora, tiro de meta para o Domingão do Brasil. Mas esses constantes contra-ataques e perda de gols mostra com muita clareza, né, para quem está assistindo pela internet,
a superioridade do Deportivo Cancún em cima do Domingão Jundiaí. Muito obrigado para você que acessa afia.com.br. Domingão de Jundiaí ataca pela direita com Daniel. Tome lançamento para o Pavão, sai do gol. Chutou. Começa a trovejar de novo. Kick pro Meli. A segunda tá vindo aí. Torres. 2-0 Deportivo Cancún. 15 minutos, segundo tempo. Grandu. Bom passe na área pro Tiaba. Ele girou, bateu, a bola vai entrando. Rafa, pimba! Gol do Deportivo Cancún. É de Rafa, número 10. 15 minutos, segundo tempo. É o terceiro do time da casa. Deportivo Cancún 3. Domingão, Jundiaí, Brasil 0, Kyber. Rafa. É, confirmando e solidificando cada vez mais uma vitória tranquila e que, desde o primeiro minuto de jogo, mostrou um time bem superior, o Deportivo Cancún, em cima do Jundiaí Brasil, que não consegue reagir em função disso. Está muito bem no jogo o time mexicano, com bons jogadores aparecendo. O Rafa, esse é o ícone, mas ele tem outros jogadores que o acompanham, que nem esse aí, o Juanito. E lá vai de novo. Vai de novo. Abertura pro Grandu. Chegou na linha de fundo. Bom levantamento no segundo pau pro Tiaba. Duda tira. Juanito. Correu, evitou a saída. Rafa pede na segunda trave. Juanito. Escapou da falta do Duda. Entrou na área, cruzamento fechado. Paulo defende. Curta a nossa página no Facebook, Afia BR. Daqui a pouco eu quero a palinha do nosso mestre Rogério Donato. Tá torcendo mais do que nunca para a chuva ir embora. Roubada de bola do Torres. Duda também fica preso na marcação. Torres. Toque no meio, Kike. Livre Grandu. Recebeu Torres, tabelou. Jogada na entrada da grande área. Tirou Duzão. Bala no meio do vagão pro Jander. O Domingão precisava ter uns 4 Jander assim, mais ou menos, né? Para dar uma movimentada melhor no meio campo. Ele é de qualidade, ele tem bom passe, tem boa localização do jogo, mas é o que você falou, tá sozinho. Aí o Zotento passe, Jonas corta. Pavão. Caiu, se levantou na jogada individual do Pavão, deixou pro Daniel. Vem Domingão, cruzamento é bom pro Jander, ele perde! A melhor chance do time de Jundiaí em todo o jogo. E uma bela jogada de contra-ataque, né? A jogada bem organizada que saiu aqui do meio do campo, foi até a lateral e veio o cruzamento da área no pé do jogador. Isso se chama gol perdido. É isso aí. Agora sim, Rogério Donato, que está desde o começo. Este é o terceiro jogo do dia. Rogério, bom te ver. Você está mais de olho na meteorologia do que propriamente no jogo. Está preocupado? Por isso que o Journal Científico de Nevada publicou essa semana. Olha ali. Vamos ver primeiro o Domingão com o Jander. Ao seu lado tem o Vagão. Recebeu na área, perna esquerda pro gol, pra fora. E ficou reclamando, ficou fulo da vida do Cláudio. Concluindo, meu querido Ed, que a profissão mais estressante de todas é coordenador de evento. Né? Porque você não tá. O jogo tá correndo legal. Vai lá. Vamos ver primeiro, fica com a gente aqui, Tiaba. Ele e o Duzão. O jogo não para. Mas olha, eu há muitos anos eu não via aqui no Caribe uma artilharia tão pesada como esse time do Deportivo. E como perde gol, né? É uma característica do futebol mexicano, eles perdem muito gol. O Domingão está estreando, é difícil, a gente sabe que pela primeira vez a gente vem e se adapta ao torneio, ao modelo de evento, né? Vem mais para conhecer até do que disputar. Porém, o jogo é muito divertido, porque ela toma lá, dá cá. É de lá para cá, né, Cabe?
Gerson perdeu o gol aqui, o centroavante já perdeu o quinto dele lá. Vai lá, vai lá. Eu tava até comentando, vamos ver o Rafa, tabelinha funcionou, tá impedido. Gol anulado. O que eu tava comentando, Rogério, com o Kaiber era o seguinte: de tanto que os mexicanos perdem para os brasileiros, Steve falou, agora eu vou pegar um para Cristo. Verdade. Teve uma vitória só ainda nessa edição, que foi a vitória do Taxistas. Ontem eu fiz o jogo com o Dali Dali no gol. O nosso máscara. O locutor das festas de bodas, das bodas e festas. O locutor da maternidade. E aí, mas foi a única vitória, né? Todos os outros confrontos. Ó, o Kiki fazendo fila, entrou na área, pode ser mais um, bateu pro gol Paulo. E olha, se não fosse o Paulo, o goleiro do time de Jundiaí, tava mais. Tá um monstro, Paulo. O Paulo fez pelo menos umas 4 defesas aí. Aquela no primeiro tempo lá, que até o Kaiber comentou que não podia perder um gol daquele. Maravilhoso. Verdade, São Paulo, né? Ontem tinha o São Chico das Minas Gerais, esse é o São Paulo de Jundiaí. Vai lá, Kaiber, um grande abraço para vocês e hoje temos mais 7 jogos aí na programação da AFIA TV. Deixa eu até aproveitar a última colocação para você. Você chegou a assistir o primeiro jogo, épica a vitória do Real Matismo sobre o Santos. Uma das vitórias mais impressionantes que eu vi desde quando eu comecei a trabalhar com vocês na competição do Caribe ano passado, depois para Espanha e Portugal. Mas que vitória do Real Matismo com 9 jogadores. Não, e assim, Torres, tem condição. A tabelinha funcionou, vai ser mais um. Pimba! Gol do Deportivo Cancún. Torres, número 8. 21 minutos, segundo tempo. 4-0, agora virou goleada. Complete, Rogério. Goleada dentro daquilo que a gente falou, né? O time mexicano vem com tudo, né? Artilharia pesada, é mais entrosado, você vê claramente. Agora, quanto ao jogo hoje do Real Matismo de Curitiba contra o Santos, realmente foi um jogo emocionante e a comemoração da equipe de Curitiba foi algo sensacional. Choro, jogador ajoelhado dando volta no campo, foi uma loucura, um jogaço. Depois nós tivemos outro jogaço aqui, foi o Tradição com o Barueri. Jogo que foi definido em detalhes, né, Caio? Não sei qual foi a sua leitura do jogo, mas foi em detalhes. Acho que a experiência do Tradição falou mais alto em relação ao Barueri. Tem muito disso aqui no Caribe. Por melhor que sejam as equipes que venham para cá, se você não tiver um pouquinho de experiência na maneira de jogar aqui, como você tem que usar a substituição livre, fica difícil. Eu cito como exemplo a equipe Silver do São Paulo Futebol Clube, que veio por 14 oportunidades e não ganhou nenhuma ainda. Sempre com esse equipes, ano, com Eliel, tá com Sidney, né? Times maravilhosos, mas não encaixava porque o torneio é outro tipo de torneio. Muito bem. Grande abraço para você, Ed. Continue aí com o nosso comentarista dos Pampas, o nosso Kaiber, o número 2 do Rio Grande do Sul. Se Deus quiser, esse ano será o número 1. Todo mundo vai votar no Kaiber. Sem dúvida. Eu até estava comentando, viu, Rogério, que ele merece a suíte presidencial que ele está aqui em Cancún. O nosso Kaiber. É verdade. Você foi o segundo melhor comentarista do Sul? Eram 5 finalistas, né? Que bacana. Quem que é o primeiro? No Prêmio Press, o primeiro foi da Pampa. Agora eu não me lembro o nome dele, mas... vai de novo, Edmar. De novo, que é o quinto gol, time da casa. Meli, de lado pro Juanito, entrou na área, escapou do Duduzão, caiu! Mandou se levantar o Rudi Ângela. Mas parabéns. Como também eu agradeço o Igor Salsmicati, que tem um blog sobre basquete. Fez o ranking do Brasil dos 3 melhores narradores e eu tô dentro. Fiquei muito feliz. Que coisa maravilhosa, Edmar. Parabéns. Isso é muito gostoso. Então eu... E você? Eu que lhe transfiro os parabéns. Olha então. O Juanito aí, limpou o goleiro, vai ser mais um! Pimba! Gol do Deportivo Cancún! Juanito! 24 minutos, segundo tempo. 5-0 pro Deportivo Cancún. Em cima do Domingão Jundiaí. Mas volto a dizer, parabéns
Porque, olha, é uma honra você ser o segundo melhor do Rio Grande do Sul, pelo amor de Deus, Caio. E você merece. Muito obrigado para você também. O terceiro do Brasil, Edmar? Segundo, né? No ranking dos três melhores, eu estou em segundo. Fiquei pois muito feliz. Pois então. E a gente, o fato, muitas vezes, quando a gente é citado, é só citado, muitas vezes, para participar de um concurso que nem esse, né? Da escolha, a gente já fica satisfeito. Quando está entre os cinco finalistas principais, muito mais ainda. Isso aí, vamos dizer assim, que dá uma estimulada, dá uma adrenalina diferente. É um up. E olha, quer mais, o time mexicano, a batida pro gol para fora, mas é incrível o volume de jogo, como sentiu. Sentiu, é aquele time assim, que não tem reação, o time de Jundiaí. E não é injustiça o 5-0, não. Eu vou dizer assim, mas um marcador exagerado. Não, para o que aconteceu no jogo, poderia ter sido até bem mais. Alô, Gustavo. Entrou no chat aqui. Muito obrigado, meu Gustavo, pela sua audiência. Participe conosco também, afia.com.br. 25:30, segundo tempo. Agora, o Domingão de Jundiaí está torcendo para acabar logo o jogo. 5-0. Grandu, não passa do pavão. Mais um pouquinho aí, vamos ter que ligar os refletores, hein, Edmar? Pra imagem da TV, não sei como é que fica. Sim. Pavão. Vagão. Lançamento errado, Ailso. No peito, no chão. E a bola chega até Juanito. Kike. Que bola pro Juanito. Um pouquinho mais fraco, ele sairia na cara do gol. Vagão para Daniel. Você vê que a bola não chegava no ataque, o Daniel veio buscar ela no meio campo. Vagão. Vagão que é o Wagner Galera. Daniel para Duzão. Eduardo Prandini, o Duzão. Adilson pro Jander. Foi falta. Falta cometida por Ailso. Você acompanhando em todo o planeta, afia.com.br. Copa Caribe chegando no seu terceiro dia, as finais na quinta-feira. Falta vai ser cobrada pelo jogador brasileiro Fabinho. Levantou no segundo pau, a bola passa por todo mundo. Fica Choto. Goleiro mexicano. E olha que reposição, até parece que joga futsal. Juanito. Belo lançamento na meia direita, com o peito cortou mal Adilson. Meli pro Rafa. Fintou. Entrou na área por baixo. Manda a bola para fora. O Adilson. Tiro esquinado ou no passado, como diria, corner. Para o time mexicano. Rafa levantou no segundo pau. Juanito. Tentou entre as pernas do Duda. Conseguiu. Entrou na área. Juanito. A bola pro Kiko, limpou, bateu em cima da marcação. Salvou Adilson. Começa a chover. Aqui em Cancún. É, Kaiber, não deu. A nossa torcida começa a chover forte aqui. Deportivo Cancún pela meia direita com Rafa. Na ponta, Grandu. Tentou o erguimento de cabeça, Jonas, pela linha de fundo, o escanteio. Por enquanto, aqui tá tudo bem, né? Tudo tranquilo. Levantamento na segunda trave. Afastou a defesa brasileira. Sobra com o Kiki. Levantou no segundo pau, mergulhou de cabeça, Meli. Pimba! Gol
do Deportivo Cancún, Meli. 29 minutos, segundo tempo. Meia dúzia para o Deportivo Cancún. Zero para o Domingão de Jundiaí. Meli, que começou como reserva, entrou bem no jogo, dois gols na partida já, Caiber. O aproveitamento dele, né, tem sido bem melhor do que aqueles jogadores que disputaram a primeira etapa, que perderam gols demais. O jogo terminou 1-0, ele entrou aí com poucos minutos e já fez dois. É a confirmação da superioridade que estava presente desde o início do jogo. Você que é mais experiente, acho que de todo mundo aqui, como é que é você estrear numa competição, como o Rogério disse, a primeira participação do time de Jundiaí, e logo uma goleada inicial? Como que fica o ambiente? Ou eles vieram mais para passear? Ou existe aquela vontade de você ganhar? A expectativa que se cria sempre é otimista. Sempre se imagina uma grande apresentação, uma boa participação, né? E é lógico, a gente quer o melhor, se prepara para isso. Tem aquela orientação de vestiário, vem a reza, vem todo um ritual de vestiário, mas no fim a decepção também, né, Edmar? Fica uma decepção muito grande depois que acaba levando uma goleada que nem essa aí. Fica a frustração. Mas vou te dizer, que já até de pessoas que confidenciaram, a festa continua. Sim. A festa continua. Não adianta você ficar emburrado, cabisbaixo, porque você está em Cancún, meu amigo. Deixa para ficar assim no Brasil. E faz a conta, são 7 dias aqui. São 168 horas de presença em Cancún, território mexicano. Se você for até o final disputar todos os jogos e for até a final, aí vamos supor, são 4 jogos. 4 jogos são 360 minutos. Quer dizer que isso aí é uma gota d'água no oceano, né? Tem muita coisa pela frente em Cancún. Linda comparação. Espetacular. Castillo está de volta ao time da casa. Participando também do jogo agora, o número 15. Tiava está de volta. Salvador Tiava. Ruanito. Cortou, trouxe por dentro, faz fila, falta. Falta por trás, cometida pelo Júnior Boi, amarelo para ele. Continua chovendo, refletores acesos. E olha, aqui em Cancún, 11h50 da manhã. Tá com tempo de 6 da tarde, 5h30. São 10 jogos aqui hoje. Tomara que o gramado resista, né? Porque com essa chuva... Eu ia falar isso. Nós estamos no terceiro jogo e tem mais 7 pela frente. Mas é um clima típico dos Pampas Gaúchos, Edmar. Chuva e já refrescou, hein? Rafa para cobrança de falta. 6-0 para o Cancún. Rafa para o gol por cima. 32 minutos, etapa complementar. Manda chuva, São Pedro. Sidney Botelho deve estar lá no saguão agora, no camarote Copa Caribe, falando: ih, rapaz, o que, que eu vou enfrentar no período da tarde? Olha o Rafa, vai ser mais um, bateu! Em cima da marcação, voltou! Gol! Rafa de novo! É o sétimo do Deportivo Cancún. 7 para os mexicanos, 0 para os brasileiros do Domingão Jundiaí. Que sapatada! Rafa disparado, melhor em campo? Camisa 10, joga muito. Tem drible, tem força física, tem velocidade, tem chute forte, bate falta. E ainda por cima é goleador. Então é um jogador completo. Para esse tipo de disputa, ele é completo. Se tivesse que escolher uma seleção para ter um camisa 10 no time, sem dúvida alguma ele seria escolhido. 7-0 para o Deportivo Cancún. Isso é porque no jogo anterior nós falamos que o equilíbrio era grande, que não tínhamos goleada. Apareceu a primeira. A chuva está indo embora. Para nossa alegria. A torcida tá grande. Duda. Castilho aperta, a bola bate por último no Duda.
Tá terminando o jogo. 7-0 pro Deportivo Cancún em cima do Domingão de Jundiaí. Agora, de ressaltar, Edmar, e isso a gente faz toda vez que é possível isso. Vamos depois do lance. Nossa, mãe do céu. Júnior Boy foi no corpo do Kiki. Já tem amarelo. Já tem amarelo, exatamente. Só não pode descambar pra isso, né, Caio? É, estraga o espetáculo. Eu tava iniciando o assunto em cima da disciplina, que eu acho que é o primeiro lance assim de uma violência maior. Esse chute do jogador adversário ali, o camisa 6, do time do Domingão Brasil. Júnior Boy, né? Isso. Júnior Boy, é. Um lance para cartão amarelo e olha, o Ângelo poderia perfeitamente ter dado. Aí não, né? Confusão. Júnior, Boi e Rafa. É que os jogadores mexicanos foram cobrar do árbitro também uma atitude mais forte em cima do jogador que fez a falta, o Júnior Boi, porque afinal. Júnior Boi. Pois é. Porque não tem acento aqui. Não tem acento. Vamos ficar por Boi, então. Júnior Boi. Eu não sei também, né, demais. Ou Boi, ele é fortinho, Boy, né? Júnior Boi, então. Júnior Boi. Talvez por isso. Cobrança de falta! Chute do Castilho, defesa do goleiro Paulo. E o Paulo evitou a goleada maior. Com todo respeito ao Rudi Ângelo, isso era lance para cartão amarelo no mínimo. Como o jogador já tinha, seria expulso. Para não ser exagerado, mas poderia ter recebido cartão vermelho também. Outro chute pro gol, outra defesa do Paulo. 36,5, segundo tempo. 7 para o Deportivo Cancún, 0 para o Domingão de Jundiaí. Saiu jogando errado o time brasileiro, Grandu. Aí Duzão conserta. Volta a apertar a chuva. No meio o time de Cancún, distribui a jogada, Chava, Castilho. Duda corta, Fabinho faz a parede, Duda de perna direita tenta o lançamento, René se antecipa com o peito, ganha. Toque no meio pro Torres, Rafa pediu, no jogo de corpo Adilson levou a melhor. Tá terminando o jogo, 37,5. Quique, Ruanito, Castilho. Preparou, levantou pra boca do gol na segunda trave. A bola vem pra trás pro Rafa, pimba! Não valeu. Impedimento marcado. Deu impedimento auxiliar no toque pra trás do Ayuso. O gol invalidado do Rafa, seria o oitavo. É, ele estava adiantado. O Bandeira foi preciso, né? Estava adiantado em relação ao último homem da zaga do Domingão Jundiaí. Bem anotada a marcação aqui do auxiliar. Falta. Grandu tá caído, camisa 22. Do Deportivo Cancún. Vai para a cobrança de falta, René. E o Castilho está livre pela meia esquerda. É que o René não está levantando a cabeça. Na entrada da grande área, Torres desvia. Juanito. Bom demais esse Juanito. Não foi para a jogada, Torres. Voltava de impedimento. A Fórmula 1, a troca de pneus. Quando dá chuva, para o tempo bom, para a chuva. E aqui é troca de para-brisa. Troquei o Raibã pelos óculos normal, porque sim, afinal de contas não tem mais necessidade, né? Kike faz o que quer também da defesa brasileira. Castilho. Linha de fundo, ele bate pro gol, explode no Jonas. Kike com Castilho. 39,5, meio minuto pro fim. Ruanito.
levantou pro Grandu, cabeceou fraco à esquerda do goleiro Paulo. Vai terminar o jogo, o terceiro do dia, aqui em Cancún, no México, de um total de 10. Os gols do time mexicano, anotados por Chava, Meli duas vezes, Rafa duas vezes, Torres e Juanito. Juanito este aí, número 13, tem um gol no jogo, entra na área, consegue o cruzamento para trás. O Duda chegou primeiro que o Castilho. Apita Rudy Ângela. Ponto final, termina o jogo aqui em Cancún. Placar de 7 para o Deportivo Cancún. 0 para o time brasileiro do Domingão Jundiaí Brasil. Daqui a pouco, quarto jogo do dia. Fiquem conosco na AFIA TV, na Copa Caribe.